Ó, a outra opção, isso aqui eu não tinha mostrado talvez para vocês ainda. Isso aqui também é muito boa, porque você começa de uma posição que você não ameaça o seu oponente. Então eu cheguei aqui, joguei no chão, coloquei a canela lá na coxa, ele vai esgrimar, esgrima. Eu esgrimo, bracei o braço, joguei a cabeça no chão, abro ele lá, jogo o joelho pro lado, passei. Empurro o quadril para trás, cheguei aqui. Agora o que eu vou fazer, ó? Eu posso fazer daqui mesmo, entrando a mão no mão com mão aqui, ó. Agora eu vou trazer o meu cotovelo na frente, ó. E vou pegar, tá? Às vezes é difícil encontrar esse ângulo aqui, né? Então às vezes eu venho aqui, ó. Não tem ameaça no pescoço dele. Eu tô com a mão aqui por detrás do pescoço. Aí eu vou aqui, vou dar aquela ajoelhada na barriga. Aí ele vai tentar empurrar lá. Quando ele tenta empurrar lá, eu já venho aqui, ó. Aí agora, o que eu faço? Jogo esse cotovelo como se eu fosse também tocar o chão lá, ó. E pega, tá? Também você pode jogar aqui na frente. Pega, tá? Tem gente que pega aqui, ó. Segura com os dedos assim, ó. Pra ter mais ângulo. Eu não gosto muito, que eu sinto que eu tô muito fraco segurando os dedos. Dois dedinhos aqui, tá? Eu prefiro aqui mesmo, segurando a mão, tá? Só que veja bem aqui a posição da mão, ó. A posição da mão, ela vai aqui, né? Normal, tá? Não é ao contrário, tá? A posição da mão é aqui, ó. Como se eu tivesse aqui com a palma da mão apontando para o ombro. Então, quando entra a mão aqui, a mão com mão, ó. Palma da mão apontando para o ombro, a outra só entra aqui, tá? E aí, o importante é justamente isso, ó. Trazer o cotovelo para cá e fazer a pressão.